O livro que vou narrar tem como título Olá, eu sou a Carolina, o mundo da Carolina. O texto é da autoria de Teolinda Gerson, com ilustrações de Carolina Arbués Moreira. Vou começar por ler o prefácio de Isabel Amaral. A Carolina é surdo-cega, uma vida com sentidos. Não ouvir nem ver o que se passa à sua roda é uma realidade que caracteriza uma parte das crianças da comunidade em que vivemos. São as crianças surdo-cegas. Como disse alguém, o mundo destas crianças não existe para além daquilo que alcançam com as pontas dos seus dedos. Como é que vivem, aprendem e se relacionam as crianças surdo-cegas? Como ultrapassar as barreiras criadas pela surdo-cegueira? Como comunicam estas crianças? As crianças surdo-cegas precisam de alguém que traduza o mundo para elas, as envolva em atividades e as ensina a comunicar. Sem esta ajuda, o mundo é uma realidade desconhecida, ameaçadora e, por vezes, incapacitante. Contribuir para que a surdocegueira seja considerada como uma das muitas realidades que implica mudanças na forma como vemos a diferença é um ato de cidadania. Cabe-nos sempre e, em algum momento, contribuir para a redução da exclusão e do isolamento destas pessoas. Porque, afinal, todos merecemos uma vida com sentido. Vou agora ler a história. Olá, sou a Carolina. Tenho 13 anos. Esta é a minha irmã, a Joana. E esta é a minha mãe. Toco no ombro delas e no teu para dizer isso. Ainda bem que entendes os meus gestos e me abraças. Eu toco no teu cabelo e percorro com as mãos a tua cara para saber como és. Já percebi que usas óculos porque não vês bem. Eu não vejo nem ouço, mas percebo tudo. Dás-me um beijo porque gostas de mim. E eu abraço-te. Tenho mais uma amiga. Na escola tenho outros amigos. Gosto deles e dos professores. Aprendemos muitas coisas. Gosto de vir aqui brincar no parque e de comer gelados. Agora mesmo estou a comer um. Quando era pequena tive uma doença e fui operada muitas vezes. Depois fiquei bem. Só deixei de ver e de ouvir. Mas sei tudo o que se passa à minha volta. Sei a roupa que trago vestida e como são os brincos nas minhas orelhas. E julgas que não sei ler? Hein? Claro que sei. Sei ler em braille e percebo as palavras todas. E também sei escrever em braille. Sei fazer massa de pão e bonecos de barro. E pintar e comer com os talheres e limpar a boca com o guardanapo. E fazer a cama e pôr a mesa. E vestir-me e despir-me sem ajuda. E muitas coisas mesmo. A minha mãe percebe tudo o que eu digo, porque eu tenho língua e falo. Só que não são palavras, mas ela entende tudo, mesmo sem palavras. E aprendeu todos os gestos para tocar em mim e falar comigo, os mesmos gestos que eu aprendi na escola. Sabes que ela me adotou quando eu era pequena? Sou filha do seu coração. Ela escolheu-me e também escolheu a minha irmã, a Joana. É a nossa mãe, a melhor mãe do mundo. Também tenho uma avó, que vem visitar-nos muitas vezes. Gosto dela e gosto do meu pai. Passo com ele os fins de semana, noutra casa. Somos uma família. E também há o Tico, o nosso cão. Este, que nunca está quieto e salta agora mesmo por aqui, à minha volta. Também eu nunca estou quieta. Quero sempre aprender mais coisas. O mundo está cheio de sabores e cheiros. E há a praia e o mar, que eu gosto tanto. E o quintal, e os canteiros de flores, e o Tico deitado ao sol. Há pessoas no mundo, posso tocar-lhes e ficar perto delas, como agora estou perto de ti. Por isso te dou um abraço, para te mostrar que estou aqui, e sei que tu também estás.
Os dias na escola também são cheios de coisas, umas atrás das outras. Sei sempre quando uma acaba e outra começa. Não preciso de relógio, aprendi a sentir o tempo. Às vezes não estou quieta e devia estar. Quero sempre comunicar e receber atenção. Às vezes zango-me e não devia zangar. Há dias em que não tenho bom comportamento, mas como sou muito esperta, já sei mudar a nota de não bom para bom. É muito fácil, basta mudar uma coisinha de nada e eu sei tão bem fazer isso com a ponta dos dedos. Ao princípio ninguém deu por nada, só depois repararam, mas não se zangaram a sério. Sabem que sou muito esperta e às vezes marota, mas depois não tornei a fazer isso, não quero ser mentirosa. Quero aprender e trabalhar e fazer coisas boas. Uma vez até fiz uma coisa muito, muito boa. Salvei a minha família. Isso mesmo, salvei a vida de todos nós. Eu estava a dormir e o Tico também. Ele dorme sempre em cima dos meus pés. Mas depois acordei porque senti um cheiro horrível a gás e comecei a tossir. E levantei-me e o Tico saltou logo e foi comigo acordar a minha mãe. Corremos todos a tossir para a casa dos vizinhos e telefonámos aos bombeiros. Havia uma fuga de gás em nossa casa, na cozinha, e teríamos morrido se eu não tivesse acordado. Toda a gente achou que eu era fantástica. Recebi muitas prendas de toda a vizinhança. A minha família estava muito orgulhosa de mim. Mas eu não estava orgulhosa, estava muito feliz. Como agora estou, tenho uma família e gosto muito dela, e todos gostam de mim. E é assim que eu sou, e esta é a minha história. Chama-se A Vida da Carolina. Não é segredo nenhum. É uma vida com coisas boas e más, como a de toda a gente. Podes contá-la a quem quiseres, a todas as pessoas que quiseres, para elas saberem que eu existo e me chamo Carolina. E sou feliz. E assim acaba a história.